Amigos, irmãos, eu estava indignado, agora eu estou aborrecido. Peço a sua atenção e reflexão sobre a avalanche de ataques que vem sofrendo nossas crianças, nossas famílias e os bons costumes. Depois de tantos protestos que manifestei recentemente contra a exposição de arte com cenas de sexo bizarro no Santo André, lá no Rio Grande do Sul, ou com um homem nu lá do Museu de Arte Moderna em São Paulo, com a menina levada pela mãe para tocar o seu corpo nu, ou sobre a novela da Globo que só ensina porcariadas, por exemplo, personagens trocando de sexo a seu bel prazer, numa diabólica naturalidade, inundando os nossos lares de abominação como apologia ao tráfico. Hoje, torna-me indignar com um vídeo levado ao ar pelo Ministério dos Direitos Humanos, abordando a teoria de gênero, mas com cenas de apologia a esse comportamento, como se tudo fosse mil maravilhas na vida de pessoas que possuem um comportamento diferente da maioria da sociedade brasileira, sem a presença de especialistas para que haja discussão, e além de tudo, patrocinado pelo governo federal. Agora, se não bastasse, a fabricante de sabão Omo, o mais vendido no Brasil, lança uma campanha de gênero, estimulando que meninas brinquem com brinquedos de meninos e meninos brinquem com brinquedos de meninas. Deixa eu respirar aqui. Senhores pais e senhoras mães, será que vivemos em outro planeta? Será que estamos sendo atacados por alienígenas? Ou se trata de uma guerra declarada contra a família tradicional, contra os bons costumes, contra o cristianismo? Eu quero aqui convidar vocês para refletir. Estamos na Semana da Criança e o Sabão Omo quer oferecer de presente para as crianças a dúvida sobre qual sexo esta criança pertence. Sou pai e em nome de milhares de pais que represento vai meu protesto ao governo federal por essa propaganda desnecessária e ao fabricante de sabão Omo para que deixem nossas crianças em paz. Pessoas depravadas, pervertidas se aproveitam disso. Diferenças são intrínsecas ao ser humano. Homem vai sempre proteger e a mulher vai sempre amamentar. Pergunto se tem como o homem brincar de amamentar com seu corpo natural. Portanto, aí vai meu apelo, que todos façam um boicote geral contra o sabão Omo, para que suspenda contra essa sórdida desconstrução da sociedade, para implantar regimes onde o Estado totalitário toma o lugar de Deus. E aí, não digam que eu não avisei. Já houve uma voz que clamava no deserto, e ela venceu. E eu acredito que nós também venceremos. Nós não podemos deixar que eles destruam a nossa família, que destruam a nossa fé, que destruam as nossas crianças. Você tem dois caminhos: ou você vai ser covarde, vai se calar, vai ver esse vídeo e apenas vai concordar ou discordar, ou se você for corajoso, você vai colocar esse vídeo para frente e vamos viralizar ele no nosso país para que as pessoas de bem comecem a gritar. Como disse Martin Luther King, o grande lutador dos direitos humanos americano, o que me assusta não é o grito dos maus, mas é o silêncio dos bons. Já que declararam guerra à nossa família, já que declararam guerra às nossas crianças, vamos nós declararmos guerras a eles também. Uma guerra sem violência, uma guerra apenas de atitude. Chega! Nós não aceitamos mais essa situação de caos em que vive a nossa sociedade brasileira. A nossa família e os nossos filhos merecem respeito.